Bom dia, alunos do nono ano, tudo bem com vocês? Vamos fazer a correção dos exercícios aqui, ó. Feixes de retas paralelas intersectadas por transversais. Essa aqui é a parte teórica. Observa a representação de um feixe de retas paralelas, R paralelo a S paralelo a T paralelo a U, cortado por duas retas transversais, VI e W, com pontos indicados no desenho, que são os vértices. Meninos, avalie as afirmações considerando que o desenho é apenas uma representação. Escreva V para as verdadeiras e F para as falsas. Eu vou deixar aqui a correção, o gabarito para vocês. Dá pausa no vídeo, analise cada uma. Na frente está explicando por que que é verdadeiro e por que que é falso. Então, por favor, façam a correção, anotem qualquer dúvida e me passam quando a gente retornar. Correto? Vamos passar para as contas, para os cálculos. Teorema de Thales. Como eu gosto do Teorema de Thales. Ó, calcula a medida desconhecida dos segmentos determinados pelas intersecções de retas paralelas com transversais. Vamos lá. Eu tenho três retas paralelas cortadas por duas transversais. Eu quero achar o valor de A. Ó, o que que eu vou fazer? A relação, ó, A sobre 2,1 é igual a 2,8 sobre 4,2. O que que eu vou fazer? Multiplicar cruzado. 4,2 vezes A, 4,2A. 2,1 vezes 2,8, 5,88. Se o 4,2 está multiplicando, eu vou passar dividindo. Dessa forma, o A vale quanto? 1,4, correto? Vamos passar para a letra B. Mesma coisa, ó. Três retas paralelas cortadas por duas transversais. Vou fazer a proporção. 8 sobre 10, ó, 8 sobre 10 é igual 4x mais 1 sobre 6x menos 2. Vou multiplicar cruzado. Na hora que eu multiplicar cruzado, eu tenho que fazer a distributiva. 8 vezes 6x, 48x. 8 vezes menos 2, menos 16, igual 10 vezes 4x, 40x. 10 vezes 1, 10. Vou isolar o x. X de um lado, números de 8, de outro. 48 menos 40x igual a 16 mais 10. 48 menos 40x, 8x. 16 mais 10, 26. Se está multiplicando, eu vou passar para o outro lado, dividindo. X vai ser igual a 3,25. Então, nesse aqui, ó, onde for x nessas duas expressões aqui, você vai colocar quanto? 3,25. E vai achar o valor desses dois lados, correto? Tá aqui a correção no cantinho, ó. Tranquilo? Vamos passar para o próximo. Letra C. Meninos, da mesma forma, ó, lembrando que essas retas transversais agora estão se cruzando. E eu sempre sigo a reta transversal, ó. 10 sobre 3x menos 5 é igual a 6 sobre x mais 2. Faço a regra de 3. Vou fazer a distributiva. 10 vezes x, 10x. 10 vezes 2, 20. 6 vezes 3x, 18x. 6 vezes 5, menos 30. Vou fazer aqui, ó, isolar o valor de x, vai dar menos 8x igual a menos 50. Multiplico por menos 1, vou passar positivo, porque o x não pode ficar negativo. Se está multiplicando, eu vou passar dividindo. 50 dividido por 8, 6,25. Fiz isso aqui, pego o valor de x e substituo nesses dois espaços aqui. E acho o valor de cada um, que está aqui representado. Correto? Por fim, olha só, na figura temos quatro quadrados colocados um do lado do outro de forma que os vértices A, B, C e D estejam alinhados. Calcule a medida x e y dos lados quadrados. Esse primeiro quadrado, o lado vale 4. O segundo, x. O terceiro, 9. E o quarto, y. O que que vocês teriam que fazer? Olha essa representação desse desenho aqui, nono ano. Eu vou transformar em triângulos semelhantes. Aqui, ó. Pá, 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 pá. São triângulos semelhantes. Para isso, eu preciso dessas medidas aqui, ó. Essa pequena medida aqui, ó. Essa outra medida e essa. Professor, por que que é x menos 4? Ó, esse lado aqui não é 4? Esse lado todinho de B aqui que tem embaixo não é x? Não vale x? Então, só esse pedacinho é x menos 4. A mesma coisa aqui, ó. Esse lado aqui de C até aqui embaixo não é 9. Esse lado aqui de F aqui que tem aqui embaixo não é x.
Então, esse lado aqui vai ser 9 menos x. E a mesma coisa aqui, ó. Esse lado de D até aqui embaixo não é y. De G até aqui embaixo não é 9. Então, esse pedacinho aqui, ó, é y menos 9. Para você resolver, vamos fazer a proporção, ó. X menos 4 sobre 4, que é esse primeiro triângulo, vai ser igual 9 menos x sobre x, que é o segundo triângulo aqui, esse lado aqui de baixo, certo? E o próximo, y menos 9 sobre esse lado aqui, que é quanto? 9. Para você calcular, vamos calcular x com x, depois a gente acha o y. Ó, x menos 4 igual a 9 menos x sobre x. Vou fazer a proporção. Dessa proporção, eu vou achar x ao quadrado, por quê? X vezes x, x ao quadrado, x vezes menos 4, menos 4x, 4 vezes 9, 36, x 4 vezes menos x, menos 4x. Vou isolar. Na hora que eu isolar, eu vou achar que x ao quadrado é igual a 36. E o x é quanto? Qual que é a raiz quadrada de 36? 6. Tranquilo? Se eu fiz isso, eu vou trabalhar com essa segunda opção aqui, ó. 9 menos x sobre x é igual a y menos 9 sobre 9. Aí eu sei que o valor de x é 6. Então, 6 menos 4 sobre 4 é igual a y menos 9 sobre 9. 6 menos 4, 2. 2 sobre 4 é igual a y menos 9 sobre 9. Multiplico cruzado. Dessa forma, eu acho que o valor de x, o valor de y, o lado de y é 13,5. Tranquilo? Qualquer dúvida nesse exercício, coloca aí, que quando a gente retornar, o professor explica novamente. Tudo bem? Até a próxima aula de correção. Até mais!